Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês as minhas botas favoritas. Então vamos lá? Então, gente, a primeira bota que eu trouxe aqui para vocês é essa bota aqui, Camurça. É, ela tem esse tom de camelo, tem saltinho grosso. Gente, essa bota é maravilhosa. É, ela tem esse detalhe aqui, como se fosse um. Eu não lembro o nome certo, né? Mas ela tem esse pendentezinho aqui, esse acabamento dobrado, que, gente, ela fica maravilhosa no pé. Eu vou deixar um takezinho aí para vocês conferirem. Eu costumo usar ela com shortinhos jeans, com uma sainha de couro, com legging. Ela fica maravilhosa em composições assim, com tons terrosos, assim como essa blusa que eu tô vestindo hoje. Essa bota aqui, eu lembro que eu comprei na Riachuelo, foi um super achado. Já faz um tempinho que eu comprei, não sei se eu vou achar o link, mas se eu achar alguma bota parecida com a mesma proposta, eu vou deixar aqui no box de informações para você. Mas essa bota aqui, ela é maravilhosa, super confortável por conta do salto grosso. Apesar dela ter esse bico um pouco mais fino, ela não aperta tanto o meu pé. É, eu calço 37 e eu comprei exatamente 37 e ela não é nada desconfortável. Eu amo muito essa bota. É a única bota que eu tenho nesse tom e eu cuido muito dela porque eu acho o modelo dela muito bonito e é muito difícil de encontrar botas assim, principalmente em fast fashion. Então, gente, a próxima bota que eu vou mostrar para vocês é essa bota aqui. Essa bota é da Schutz. Ela é maravilhosa, gente. Ela tem esse bico fino aqui. O salto dela também é bem fino, ele não é grosso. Ela não é tão confortável, então eu procuro usar ela em ocasiões que eu sei que eu não vou ter que andar muito ou vou ter que ficar muito tempo de pé. Mas assim, ela veste maravilhosamente bem. Eu procuro usar essa bota exclusivamente em looks que eu com shortinhos e meia calça ou saia de couro com meia calça, que eu acho assim que fica super elegante. Ela tem um botãozinho aqui para poder calçar o pé, é como se fosse um envelope. É, eu vou tentar achar o link dessa bota, ela também é um pouquinho antiga, mas se eu não encontrar, eu vou procurar algum modelo similar para vocês. É, esse modelo dela é um modelinho de veludo, como eu comentei, ele é um bico fino. Gente, para quem é baixinha, o bico fino ele é excelente, porque ele dá uma bela de uma alongada na silhueta, tá? Nas pernas. Então fica aí a minha dica. É uma bota que eu amo muito, ela veste super bem, ela dá uma boa sofisticada no look. Qualquer roupa que eu coloco essa bota, parece que dá um up no look. Eu gosto muito dessa. Essa daqui com certeza é uma das minhas favoritas. E a terceira bota que eu trouxe para você, ela é muito parecida com a primeira bota que eu mostrei aqui para vocês, comprei na Riachuelo. E é essa bota aqui da USA Shoes. Gente, essa bota aqui é maravilhosa. Ela tem esse salto grosso aqui que é super confortável. Apesar dela não ter o bico redondo, ela tem um bico fino levemente arredondado. Ela tem esses dois chocalhinhos aqui, ó. Também que dá todo o charme na bota. E o tecido dela, ele é como se fosse um camurça, né? Um suede, não sei dizer. Ela tem um zíper aqui desse lado. A numeração que eu comprei dela também é 37. E, gente, essa bota é super confortável. Eu procuro usar ela em ocasiões que eu sei que vou ter que ficar de pé, ou eu sei que eu vou ter que andar um pouco, porque ela é muito confortável e ela segura muito bem. É, fica a dica aí para vocês que estão procurando uma bota mais ou menos nesse estilo. Sempre optem por botas com salto um pouco mais grosso, que vai te deixar elegante e também vai te deixar confortável, porque ninguém merece você em algum lugar ficar com dor na perna ou dor nos pés, porque não pode andar ou porque tá muito tempo em pé, enfim, e a bota machuca. E essa bota é uma excelente opção e eu tenho quase certeza que essa bota tem no site ainda da USA Shoes. Se não tiver, eu vou deixar uma outra opção também, porque o site da USA Shoes, gente, tem uma bota mais maravilhosa que a outra. É, às vezes eu entro assim para dar uma espiada e fico enlouquecida, porque realmente assim as opções assim são maravilhosas e as cores são lindíssimas. É, eu costumo usar essa bota assim como as outras, sainha, shortinho, calça jeans, calça legging também. Ela veste super bem com qualquer tipo de roupa. É, eu amo, é uma queridinha. Eu ganhei ela Dia dos Namorados do meu marido, ano retrasado. E, gente, eu amo ela. Ela é muito mais que uma queridinha.
Gente, a quarta opção de bota que eu trouxe aqui para vocês, para mostrar para vocês, que assim também é uma favoritaça minha. É uma bota que eu gosto muito. Ela não tá tão em alta, mas mesmo assim eu continuo usando, que é uma bota over the knee. Essa bota aqui, ela vai acima do joelho. Ela tem um tecido aqui, ó, meio em camurça. E a base dela, ela é... Não sei se ela é de couro, mas... Se não for de couro, é um material bem resistente, porque eu tenho ela há uns bons 5 ou 6 anos e ela, assim, ó, tá intacta. Ela é maravilhosa. Ela também não é o estilo de bota muito confortável. Então, assim, eu procuro usar essa bota, especialmente em dias também, que eu sei que eu não vou ficar muito tempo de pé, que eu não vou precisar dançar, que eu não vou precisar andar. Enfim, mas essa bota aqui, ela é muito bonita, ela alonga muito bem a silhueta, principalmente por conta do bico ser bem fino. Apesar de eu calçar 37, eu comprei essa bota na numeração 38 por conta desse bico, porque ele é bem fino e acaba machucando, né? Acaba apertando muito aqui nessa ponta. Mas eu amo demais essa bota e eu costumo usar ela também com vestidinho, com saia, shorts com uma meia calça. Acho que ela fica super estilosa, dá uma elegância no look, dá uma sofisticada também. Eu acho muito bonita. Ela é sofisticada também e também traz um ar de sensualidade pro look, assim, sem ser vulgar. Eu amo demais essa bota. Essa minha aqui é da Regina Hills. Gente, não sei nem se tem ainda essa loja Regina Hills, mas eu lembro que eu peguei uma super promoção. Essa bota acho que tava R$ 600, era o último par, e eu lembro que eu paguei R$ 130. Foi um super achado. Essa bota aqui, ó, ela é maravilhosa, ó. E o tecido dela, ó, eu não sei se é, provavelmente deve ser couro, por ele estar intacto desse jeito e o tanto de tempo que eu tenho, com certeza é couro. Ela é maravilhosa, adoro montar looks com ela. E é isso. Gente, a última bota, mas não menos importante, é a minha bota, assim, que tá no top. É a minha compra mais recente, entre aspas, mas é, assim, a mais do que minha favorita, porque eu desejei muito essa botinha, que é esse coturno aqui. Esse meu coturno eu comprei o ano passado, comprei pelo site da Cacodarte. E, gente, esse coturno, ele é maravilhoso. Ele é de amarração, assim. Tem aqui, ó, na língua da bota, o símbolo da Capodarte. Ele tem a base dele tratoradinha. O salto dele, eu acho que é de 12 centímetros, porque ele é bem alto. Não é um coturno super confortável, mas, assim, gente, ele deixa qualquer look super bonito e super estiloso. E, assim, fica aí a minha dica para você que tá pensando se vale a pena investir em um coturno. Gente, vale muito a pena. Eu achei ele super versátil, ele combina com muitas composições de looks, principalmente agora no inverno. Eu uso com basicamente tudo. Eu tenho vários looks que eu postei no meu Instagram. Se você não me segue, vai lá me seguir, Suelen Sato. Tenho várias sugestões de como usar o coturno. Se vocês quiserem um vídeo também, comenta aqui embaixo, dá like, que eu trago um vídeo para vocês com várias opções de looks usando o coturno. E se vocês querem que eu traga um vídeo aqui mostrando vários looks de como usar o coturno, deixa muito like, comenta aqui embaixo que eu posso trazer para vocês, porque eu quero mostrar para vocês a versatilidade desse calçado. Esse aqui eu comprei 37, achei que o número ficou muito bom. E eu comprei o ano passado no site da Capodarte e também, assim, foi um achado. Quando eu comecei a pesquisar o coturno, ele estava aproximadamente R$ 650, mais ou menos, eu não lembro. E eu fiquei com dó de pagar esses R$ 600. E fiquei entrando, tipo, quase todos os dias, tentando criar coragem. Até que, acho que na semana seguinte que eu comecei a pesquisar esse coturno, comecei a namorar esse coturno, eu consegui achar no próprio site da Capodarte, essa bota pela metade do preço. Gente, na hora eu comprei e eu não me arrependi. O acabamento dela é maravilhoso, tem um com tecido aqui dentro. Como eu comentei, ela não é muito confortável,
Mas assim, se você precisar andar um pouco com ela, ficar um pouco em pé, enfim, você consegue. Só não é tão confortável. Eu sinto um pouco de dor nessa parte aqui dos pés, mas eu acho que vale muito a pena porque assim, ela é muito linda e a beleza dela parece que ela enaltece os looks. Eu amo muito essa bota e com certeza de todas essas que eu mostrei, essa é a número um, é a que eu mais amo, é a que eu mais gosto. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já deixa o gostei. E se você não é inscrito no canal, se inscreve, que aqui tem vídeo toda semana. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui e até a próxima!